Kaique Almeida, joga muito esse piá, hein?
grande jogador do Futebol Clube do Porto, um lateral aí que joga muito, cabeça erguida. Quando foi substituído o Kaique no jogo, Tuta tirou o Kaique. Teve alguns torcedores que não gostaram muito da substituição, mas o Kaique saiu aplaudido de campo, saiu ali lateral do campo, aplaudidíssimo por todos os torcedores que estavam lá no módulo esportivo.